Linha branca horizontal se divide em duas e forma um quadrado que logo se desfaz. Círculo se divide horizontalmente em outros coloridos e se desfazem. No centro, reporta a justiça. No trânsito caótico, buzinadas incessantes. No transporte público, sons ensurdecedores. Na cozinha, eletrodomésticos nada silenciosos. Nas obras, máquinas a todo vapor. Nas festas, alguns ritmos frenéticos. Até durante um temporal, o ruído da chuva se faz presente. E afinal de contas, qual o significado de barulho? Na verdade, não existe uma definição física ou uma definição matemática do que seja o barulho, porque o barulho, ele é um som. Tudo que nós ouvimos é som, né? A diferença é que o som é uma energia mecânica. E o barulho, ou o ruído, como se chama, ele é uma sensação subjetiva. Então, na verdade, o ruído, ele nada mais é do que um som que passa a ser incômodo para determinadas pessoas. Ou seja, o que é ruído para você não necessariamente é para mim. Mas dependendo da situação, o incômodo pode ser tão grande que vai parar na justiça. Em São Paulo, um homem foi condenado a pagar ao vizinho R$ 4.000 de indenização por danos morais. É que o autor da ação não conseguia suportar as batucadas frequentes de uma bateria. O detalhe é que o barulho excessivo vindo do instrumento musical do apartamento ao lado era causado, acredite, por uma criança de apenas 3 anos. No país, a NBR 10.152 da Associação Brasileira de Normas Técnicas é considerada uma importante medida reguladora de ruídos. Ela define faixas de valores em decibéis para o conforto acústico no interior das edificações e estabelece que as atividades sonoras devem permanecer dentro de um padrão para a saúde física e mental de todos. No dormitório, de uma residência, o nível de pressão sonora neste dormitório é equivalente, ou seja, que é, entre aspas, uma média dos níveis totais, ele não pode ultrapassar 35 decibéis. E o máximo que a norma tolera são 40 decibéis. Então, essa pessoa que está tocando uma bateria no quarto dele, ele pode projetar esse som da bateria à intensidade que ele achar que aguenta, desde que ela não ultrapasse para os outros ambientes. A saída para evitar qualquer chateação é isolar a área acusticamente. E aí é fácil tocar um instrumento favorito ou curtir aquela música com volume nas alturas. Uma das coisas que a gente faz muito é estúdio nos apartamentos, né? Então, as pessoas preparam acusticamente o seu estúdio lá e aí pode usar naturalmente, porque não incomoda o vizinho, porque a gente trabalha dentro do que a norma recomenda e aí os vizinhos, ou mesmo o outro quarto dentro da mesma edificação, não é afetada. Mas isso você não consegue sem um bom tratamento acústico. Tá certo que ninguém quer ser importunado com barulho alheio, mas para esta advogada, a política da boa vizinhança deve prevalecer. O primeiro passo, na verdade, é tentar o diálogo. O segundo passo é formalizar o problema que está acontecendo no livro de registro do condomínio, porque cada condomínio vai ter sua dinâmica, vai ter sua convenção, vai ter o seu regulamento para registrar o problema que está acontecendo, até para que sejam adotadas medidas administrativas, por exemplo, como previsão de multa, né, incidência de multa sobre aquela unidade habitacional. A ação judicial ela é sempre o último meio, né, para que você consiga efetivar o seu direito e fazer cessar a lesão, que aí consistia na saúde relacionada aos condôminos que ficaram sendo os autores da ação judicial. Também foi uma bateria que tirou o Rodolfo do sério. Ele bem que tentou conversar com o vizinho. Estava com uma filha recém-nascida. Rodolfo Antônio da Silva, aposentado. 3 para 4 meses. E o quarto dela era justamente nas proximidades da fonte de ruído. Sugeri que colocasse dispositivos atenuadores do ruído, ou mesmo mudasse
a bateria para a bateria eletrônica, que você pode fazer o controle do som. E o pai desse garoto foi extremamente refratário, né? Perguntou até quem que pagaria por isso. Eu falei, olha, não serei eu, mas eu vim de boa fé explicar que está me incomodando. Existe uma legislação que trata sobre o assunto, passei tal legislação para ele, para se inteirar. E, como novo vizinho, eu vim aqui para que tenhamos uma boa convivência. O caso foi parar na delegacia. Uma perícia técnica constatou que o ruído era mesmo excessivo. Quando ia para a esfera criminal, Rodolfo acabou desistindo do processo porque o vizinho se comprometeu a tocar apenas 60 minutos por dia, num horário específico. Mas esse acordo não foi cumprido e o rapaz passou então a tocar o tempo todo. Rodolfo não viu outra saída a não ser mudar de endereço. Eu tive que me mudar dessa casa para não causar um mal maior, porque já estávamos muito irritados e acabei tendo prejuízo financeiro e pessoal em relação a isso. A poluição sonora é considerada crime ambiental. Pode resultar em multa e prisão de 1 a 4 anos. Muitas pessoas só entendem que devem seguir uma lei, que devem respeitar o próximo se lhe afetar o bolso. Essa é a grande consciência da maioria da população. Em São Paulo, é o som alto da vizinhança que tira o sossego da Gabriela. São músicas altas, às vezes eles viram a madrugada escutando música, às vezes parece até que tem disputa de quem escuta a música mais alto, porque são 2, 3 casas ouvindo música ao mesmo tempo, crianças que jogam bola no nosso portão, que ficam gritando até 2, 3 da manhã, são brigas às vezes dos vizinhos. Não tem um dia que a gente consiga passar o dia inteiro sem um grande barulho externo. Não são coisas cotidianas como o carro do ovo, o carro do lençol que passa. São barulhos persistentes e muito altos. São situações como essas que revelam o quão difícil é a vida em sociedade. Não existe uma justa medida, não existe uma receita pronta. É uma tolerância, é com base no consenso, é com base em critérios de razoabilidade. Então, também suportar o barulho, desde que respeitados os limites previstos dentro das próprias normas brasileiras, faz parte do desafio de viver em comunidade. Música alta durante a noite no Lava Jato, perto de um bairro residencial. Diariamente é assim. Da janela do apartamento em Brasília, a Keila consegue ouvir os ruídos que vêm do Lava Jato ao lado. Ela, que cuida do marido que teve um AVC, tem dificuldade inclusive para se comunicar em casa. Tá difícil de ter uma boa noite, viu? É ensurdecedor. É Keila Vasconcelos, enfermeira. Para toda a família. Eu acredito que não só para mim, mas todos os moradores aqui do condomínio vêm se incomodando bastante com essa situação. Já entrei várias vezes em contato com o dono do Lava Jato e ele fala que ele tenta orientar os clientes dele a não colocar, mas é em vão, né? Sempre há aglomerações e com sons automotivos com o limite bem acima do que se pode. Em áreas externas, é a norma brasileira 10.151 que define valores máximos recomendáveis em função do período e da área habitada. Durante o dia, esse valor não pode ultrapassar 55 decibéis. À noite, ele diminui para 50. Em locais onde há hospitais e escolas, o valor máximo é de 50 decibéis no período diurno e 45 no noturno. Em áreas mistas, onde ocorrem eventos culturais, os limites são 65 decibéis para o dia e 55 para a noite. Aí, pessoal, um barulho ali, ó, da máquina ali atrás, ó. Eu vou usar o tampão agora, ó. E imagina o sufoco que é para o Leandro passar por um local assim. O professor tem hipersensibilidade auditiva. É como se o ouvido dele fosse de criança.
Para se ter uma ideia, até um simples barulho de uma seta de carro causa um desconforto danado ao rapaz. Eu evito lugares barulhentos. Leandro Medeiros, professor. E quando tem lugar barulho, eu sempre uso o meu tampão de ouvido personalizado. Esse tampão de ouvido aqui, ó, personalizado. Não tem como outra pessoa usar. Você tem que mandar fazer. É de silicone, muito bom. A qualquer sinal de ruído, lá vai ele colocar o tampão. Quando tem um caminhão passando, eu já levanto o vidro. Tem uma pessoa ouvindo música alta, eu parado no trânsito. Eu levanto, se eu não tiver o tampão de ouvido. E por falar em trânsito, saiba que a poluição sonora causada por volume alto dos carros também é passível de multa. Andar por aí com o som acima do limite autorizado pelo Conselho Nacional de Trânsito configura infração grave. O motorista acumula 5 pontos na carteira e tem que pagar multa de R$ 195,23. E se antes era preciso medir o barulho para aplicar a penalidade, hoje a realidade é outra. Se você está com som assim, teoricamente baixo, que só você está ouvindo ali dentro do seu carro e ele não sai, né, a pessoa que está na rua não vai ouvir, não tem problema nenhum. Mas a partir do momento que dá para ouvir da parte externa, aí já começa o problema. E independente do volume ou da frequência que esteja. Então não precisa ser um som estridente, muito alto, basta ouvir. Às vezes o que eu vou achar assim, isso aqui para mim tá baixo, mas está dando para ouvir da parte externa do veículo, já vai ser autuado com uma infração de trânsito do artigo 228. Condutores que usam buzinas, alarmes e sinalizadores de marcha ré estão livres de multas, mas desde que esses equipamentos sonoros sejam originais de fábrica. Carros na rua. No trânsito, na vizinhança, não importa. Barulho em excesso faz mal para a saúde e nos impede de ouvir com qualidade. Foi pensando nisso que a Leia tomou uma decisão radical. Trocou o caos diário dos centros urbanos pela vida mais tranquila, perto da natureza. Hoje mora em Cavalcante, na Chapada dos Veadeiros. Quando eu me aposentei, eu me mudei para cá. E deixei aquela rotina enlouquecedora de buzinas e barulhos e campainhas e gritos para trás e música ruim. Deus me livre. Então, realmente, eu recomendo você procurar lugar que tem barulho de qualidade. Aqui o meu barulho é arara, tucano, vento, a água das cachoeiras, cavalo. É outra coisa, gente, não é por nada não. Vale a pena você abrir mão dessa loucura que é viver numa cidade grande. Eu não vivo mais. Não tem condição. A gente faz uma pausa e volta em instantes. No próximo bloco, o repórter Leonardo Ferreira vai falar sobre os desafios enfrentados pelas pessoas que têm a audição comprometida. E ainda, os malefícios do barulho em excesso. Não saia daí, o intervalo é rápido. Vinheta de transição no Centro Repórter Justiça. Vinheta de transição no Centro Repórter Justiça. Desde a hora em que nascemos até o fim da vida, somos estimulados pelos sons. Aliás, ainda na barriga da mãe, o bebê começa a desenvolver o sistema auditivo. É por meio dele que aprendemos a nos comunicar. O som mexe com as emoções. Na empolgação, tem gente que exagera e coloca o volume lá no alto. Eu comprava aquelas caixas de som. Rose Ferreira aposentada. 7 caixas de som. E eu via mesmo, bem alto. Meu esposo brigava comigo e eu não queria nem saber. Rose mora em Taguatinga, no Distrito Federal. De 20 anos para cá, a aposentada tem sentido que escuta cada vez menos. Hoje ela tem receio de sair de casa. Saí e não ouvi o som do carro, eu tenho medo de ter um acidente. Em João Pessoa, Letícia está seguindo os passos da Rose. Nos momentos de folga, a maquiadora nem vê o tempo passar assistindo TV. O volume sempre nas alturas. Para mim é mais impactante, é mais emocionante, principalmente os filmes. E normalmente eu uso Letícia Ribeiro, fone de ouvido de 20 a 23 e televisão até 70. Às vezes quando é música na própria televisão, eu boto 100, 90. Letícia sabe que esses hábitos não são saudáveis e que lá na frente pode pagar caro por isso. Antes eu não pensava nisso. E hoje em dia eu tenho muito medo que no futuro eu possa ter algum problema realmente de audição. Se depender da Eloá, ela passa o dia assim.
Para a estudante de Pirenópolis, em Goiás, usar o fone significa se desconectar do mundo. Querendo ou não, as ruas fazem muito barulho, barulho de carro, barulho de pessoas conversando, barulho de caminhão. E isso, às vezes, me atrapalha muito. E eu vejo que com fone de ouvido, eu não fico... Eu consigo me concentrar no que eu não conseguiria me concentrar sem ele. São os jovens os que mais preocupam o Conselho Federal de Fonoaudiologia. É que os adolescentes estão perdendo a audição por causa do uso desregrado de fones de ouvido. Dispara a produção de adrenalina, de noradrenalina. Então é bom você escutar música. Parece que você vai fazer uma atividade física, se você estiver com música, você vai ter uma performance melhor. Porque existe realmente essa resposta do organismo diante dessa exposição a esse risco ambiental. Né? E esse vício, a tendência é que ele vá cada vez para mais. A orientação de especialistas é uma só: diminuir o volume. O fone pode ser um companheiro, mas dependendo do uso, tende a se tornar também um inimigo. Ao usar um fone, você tem que ser capaz de escutar uma mensagem, escutar e compreender uma mensagem falada com você, para você, numa distância de 1 metro. E a gente sabe que não é isso que acontece. Né? Então, utilizando o fone, se você consegue ouvir uma pergunta que uma pessoa faz para você numa distância de 1 metro, quer dizer que você está usando um fone num volume razoável, que você não fique alheio à sociedade no entorno que você está. Não é apenas uma questão de perda auditiva, é segurança de vida mesmo. Você está usando um fone numa rua, alguém quer te dar um sinal de alerta, tem um carro, tem uma buzina, alguém quer te avisar que está acontecendo alguma coisa. Você fica completamente alheio quando você está com o som num nível tal que você não consegue nem mesmo ouvir uma mensagem falada diretamente a você numa distância muito curta, que é uma distância de 1 metro. Os dados acendem um sinal de alerta. Segundo a Organização Mundial da Saúde, 900 milhões de pessoas no mundo todo podem ficar surdas até 2050. Os principais fatores para o aumento dos casos são o envelhecimento da população e os altos ruídos. Mas como cuidar da audição quando o ambiente de trabalho é barulhento? Tanto a consolidação das leis trabalhistas quanto a Constituição Federal estabelecem medidas de proteção à saúde do trabalhador para diminuir a exposição a barulhos excessivos. As medidas do governo e também dos empregadores devem ser todas voltadas para a eliminação do risco, se possível, ou para a diminuição do risco, para a diminuição daquele agente insalubre. Então, o direito básico do trabalhador seria um direito a não trabalhar num ambiente insalubre, e no caso de ruído, então, não trabalhar num ambiente com ruído. Mas é evidente que em algumas situações isso não vai ser possível, né? Alguns trabalhos eles vão ter, evidentemente, a necessidade de ter o ruído no ambiente, vão pensar numa obra, por exemplo. É o caso de músicos, DJs, motoristas, entregadores, cabeleireiros e profissionais da saúde e da construção civil. A norma regulamentadora 15 do Ministério da Economia estabelece limites para proteger esses trabalhadores. Essa NR15, ela prevê lá o limite de 85 decibéis para o ruído contínuo ou intermitente, aquele ruído então que é mais prolongado, né? E também um limite máximo de 130 decibéis, é isso mesmo, 130 decibéis para o ruído de impacto. O ruído de impacto é aquele ruído muito curto, que dura menos de 1 segundo, e tem um intervalo de mais de 1 segundo para o próximo ruído. Por muitos anos, Maria Aparecida trabalhou como reparadora mecânica em São Paulo. Todos os dias ela escutava o barulho do motor dos veículos para identificar o defeito. Eu comecei a perceber que eu tinha problema de audição quando as pessoas vinham falar comigo e eu não entendia direito. Eu tinha que ler os lábios das pessoas, porque por causa do barulho, né, misturava com o problema de audição que eu tenho, com a perda. Eu não conseguia entender muito bem o que as pessoas falavam. Quando percebeu, já era tarde. Uma audiometria revelou que Maria Aparecida tinha perda auditiva leve. A aposentada procurou um otorrinolaringologista e, depois de alguns exames, o diagnóstico foi mais grave. Aí ele falou: olha, você não tem uma perda leve, você tem uma perda razoável. E eu peguei e continuei trabalhando. Agora, em 2020, final de 2020, eu fiz outro exame, que detectou ainda mais perda, mais um pouquinho de perda.
Já João era rebarbador de caldeiraria e manuseava metais na indústria. Uma alergia a um produto químico afetou a audição dele. Fiquei surdo de tudo do ouvido esquerdo. Fiquei 72 horas internado tomando soro. João Bosco recuperei uns 25%. Hoje eu tenho uma perda de 75% e um zumbido no ouvido. É responsabilidade do empregador adotar medidas para garantir que o funcionário não fique exposto ao ruído, como, por exemplo, o fornecimento dos equipamentos de proteção individual. Em algumas situações, até os EPIs, eles vão ser suficientes para que o empregador consiga neutralizar esse risco. Ou seja, digamos que haja um barulho de 90 decibéis naquele ambiente, mas com protetor auricular esse barulho ele cai para 80 decibéis, né? Então, nesse caso, sequer o ambiente seria considerado insalubre, né? Mas para isso, é claro, o EPI ele tem que ser fornecido corretamente, tem que ser utilizado corretamente. Até aqui, nós mostramos que algumas pessoas escutam música e assistem televisão para relaxar. Mas tem gente que prefere o silêncio no momento do tão merecido descanso. Cíntia é professora em São Paulo. O remédio para ter uma vida mais equilibrada e diminuir a ansiedade e o estresse é o yoga. A gente vai aprendendo a lidar melhor com toda essa agitação, com todo esse barulho. A gente aprende a se concentrar, né? Porque o yoga é uma meditação. Paulo é barbeiro e gravou esse vídeo para o Repórter Justiça direto da Lituânia, no norte da Europa. Era muito barulho, muita informação, carro e tudo aquilo. E a gente, quando quer descansar, a gente não sabia se aquele cansaço meu era físico ou era mental. Eu descobri que esse cansaço era mental pelo barulho. Na meditação e no yoga, ele encontrou o silêncio que tanto procurava. Hoje eu me sinto bem mais calmo, bem mais tranquilo. Eu ganhei um certo tempo para poder estar pensando nas coisas, tá? E assim, só me trouxe bons frutos a meditação junto com o yoga, né? A prática com o decorrer do tempo. No próximo bloco você vai conhecer um aplicativo que mostra áreas silenciosas para quem está em busca de lugares tranquilos. E ainda, você sabe o que são os sons que acalmam? O Repórter Justiça volta já. Vinheta de transição. No centro, Repórter Justiça. Vinheta de transição. No centro, Repórter Justiça. As cidades estão cada vez mais barulhentas e encontrar lugares silenciosos é um privilégio e tanto, um luxo. Quem não quer fugir do agito dos grandes centros e contemplar a natureza, ler ou relaxar em uma área como esta? Aqui, o que escutamos é apenas o canto das aves. A tecnologia ajuda a proporcionar momentos mais tranquilos. Há 3 anos, uma pesquisadora alemã desenvolveu um aplicativo que mostra locais menos ruidosos. A ferramenta ganhou uma versão em português desenvolvida pela Associação Brasileira para a Qualidade Acústica. É o Hush City, ou Cidade Silenciosa. Priscila é gerente de atividades técnicas da Proacústica. Ela explica que, além de identificar os locais mais calmos no meio urbano, o aplicativo mostra a qualidade sonora dessas áreas. As pessoas vão até esses lugares, né, tranquilos, os lugares que gostam, os lugares que identificarem, gravem um som do local com o aplicativo, tirem uma foto, podem fazer uma avaliação subjetiva, né, responder algumas perguntinhas sobre o que você acha do local, sobre quais seriam os descritores que você utilizaria para definir esse local. A ferramenta virtual é gratuita e serve para pesquisar as paisagens urbanas. Outra iniciativa é o Mapa de Ruídos, uma compilação de dados que revela um diagnóstico mais amplo da poluição sonora e os efeitos dela na sociedade. Ele é muito importante para a questão de planejamento urbano, para a questão da gestão pública, do controle de ruído, porque é como se você fizesse um diagnóstico sonoro da cidade com esse mapa, né? A gente costuma explicar que é como se a cidade tirasse um raio-x sonoro da cidade. É possível que o poder público faça o gerenciamento das rotas, das vias, utilize uma frota, por exemplo, em um lugar muito ruidoso, uma frota de ônibus elétrica, ou troque a velocidade das vias. Existem diversas formas, né? Alterar o pavimento, para que se possa ter uma redução de ruído, né?
Todo ambiente é composto por diferentes sons, sejam eles de origem natural, humana, industrial ou tecnológica. E este é justamente o conceito de paisagem sonora. E você sabia que os sons têm uma relação direta com recordações? Os bebês são um exemplo disso. Tem memória sonora que vem desde o ventre da mãe. Todo som que faz parte da nossa vida e todo som que tem uma importância, teve em algum momento da nossa vida uma importância muito grande, esse som nos permanece na memória durante toda a nossa existência. A música está aí para provar isso. Além do som mexer com as emoções, é capaz de resgatar momentos felizes ou mesmo tristes. Aquelas canções que fazem você ficar um pouco mais triste, porque ela te lembra alguém do teu passado, a tua avó, o teu avô, ou ela retrata uma situação que foi desagradável, isso também vai ficar na tua memória. Quando ouvimos sons da natureza, o corpo relaxa e a alma fica leve. E vamos combinar? Quem não gosta de dormir ouvindo o barulho da chuva? Eu adoro escutar o barulho de chuva pra dormir, calma e relaxa. Ainda mais quando tá frio, fica perfeito pra dormir. Eu gosto também de sons de sussurros ou alguém falando baixo. Lembra bastante quando eu era pequeno, minha mãe cantava ou contava história pra dormir. Essas imagens te acalmam? Os vídeos são produzidos pela Karine, moradora do Rio de Janeiro. As gravações são publicadas no canal dela no YouTube. Imagens e sons são uma combinação perfeita para uma boa noite de sono. Naquele dia que eu estou bem chateado, naquele dia que foi bem agitado, eu escuto, eu vejo um vídeo de ASMR e isso me deixa completamente mais tranquila. Fora a crise de ansiedade também, quando eu tenho, eu consigo melhorar bastante ouvindo e vendo os vídeos de ASMR. A ASMR é uma sigla em inglês que significa Resposta Sensorial Autônoma do Meridiano. Existem vídeos de pessoas com as mãos, porque também é uma parte visual. Existem sons, você pode explorar muitos sons. Sons de plástico, sons de teclado. Então são diversos sons agradáveis que a gente acha comum, mas pode ajudar muito a gente. Então isso me encanta demais. Uma coisa tão simples poder ajudar de uma forma tão grande muitas pessoas. Vídeos que num passe de mágica despertam as melhores sensações. Depois de uma década de pesquisa acadêmica, Fernando criou o podcast Ser Sonoro para falar de paisagem sonora e a relação do mundo com os diferentes sons. Com o Ser Sonoro eu espero estimular a escuta, criador que é um do sentido podcast que muitas Ser vezes Sonoro. está em segundo plano. Nós já escutamos antes de nascer e depois que a gente morre, a escuta é um dos últimos sentidos a ir embora. E mesmo assim a gente trata muito mal a nossa escuta, principalmente nas grandes cidades. Tem muito ruído, muito barulho, e isso faz com que a gente atrofie a nossa escuta e sobrecarregue a visão. Além de doutor em Ciências da Comunicação, Fernando é músico e professor de pós-graduação em audiovisual. No podcast, ele costuma dizer que também escutamos com o corpo. Isso é fácil de perceber com os graves que a gente sente no peito. Mas todo som, não só os graves, são sentidos no corpo. É por isso que os sons podem ameaçar, proteger ou seduzir. E essa variedade de sensações é o que eu tento explorar no podcast. E assim a gente termina o Repórter Justiça desta semana. Já segue o nosso perfil no Instagram, é o TV Justiça Oficial. No YouTube o canal é o mesmo. Se quiser entrar em contato com a nossa produção, o e-mail é o reporterjustiça@stf.jus.br. Até a próxima. Créditos finais, produção Marcela Luiza, reportagem Fernanda Milaerte e Leonardo Ferreira. Edição de texto Fernanda Milaerte, cabelo e maquiagem Guilherme Neves, figurino Thalita Oliveira, cinegrafia Jefferson Martins e Luiz Guilherme, assistência técnica Cleber Leite e Lídia Guilherme, edição de pós-produção Diego Galhotti, videografia Lucas Martins, audiodescrição visual roteiro Caio Daniel, ação Revolução, núcleo de coordenação Rosa Lázaro, núcleo técnico Fábio Guedes, núcleo de produção de programas Flávio Soledade, supervisão Coordenadoria de Gestão da Comunidade Justiça e Secretaria de Comunicação Social STF. Realização TV Justiça Essencial 2021.